Um dia, Ogum estava cansado do trabalho de ferreiro na cidade e resolveu abandonar tudo e viver livre na floresta. Logo que os orixás souberam da fuga de Ogum, foram atrás dele para convencê-lo a voltar à cidade e ao trabalho, pois ninguém podia ficar sem os artigos de ferro de Ogum. Mas ele não ouvia ninguém. Queria ficar no mato e colocava para correr quem se aproximasse. Foi quando uma bela e frágil jovem se ofereceu para trazer Ogum de volta à cidade e ao trabalho. Era Oxum, a bela e jovem voluntária. Os outros orixás deram risada dela. Tão jovem, tão bela, tão frágil. Ela não teria chance alguma. Mas Oxum insistiu. Disse que tinha poderes que os demais nem suspeitavam. Assim, Oxum entrou no mato e se aproximou do local onde Ogum costumava ficar. Oxum começou a dançar como o vento, e do seu corpo desprendia um perfume arrebatador. Ogum foi imediatamente atraído, mas se manteve distante. Ficou atrás dos arbustos e de lá admirava Oxum. Oxum o via, mas fazia de conta que não. O tempo todo ela dançava e se aproximava dele, mas fingia sempre que não dera por sua presença. Ela dançava e o atraía para si, e ia sutilmente tomando a direção da cidade. Ela ia na frente e Oxum, sem perceber, a acompanhava, hipnotizado por tanta sensualidade. Quando Ogum se deu conta, eis que se encontravam ambos na praça da cidade. Os orixás todos estavam lá e aclamaram Oxum em sua dança. Ogum estava na cidade. Ogum voltara.